Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, ó, não se inscreva no canal, não ativou o sininho, não dá like, então, dá like, ativa o sininho, se inscreva no canal e se você já fez isso, vem, unicórnios! Oi, gente, eu sou Luísa e Hoje eu vim falar sobre coisas que você não deve fazer como slime. Tipo, você tá lá, tipo, olha, eu já vou dar o primeiro exemplo. Ó, você tá lá de boa fazendo uma slime, não deixe ela cair na água boricada que você deixou derramar no chão, não deixe ela rolar. Porque senão, quando você abrir ela, e se você fica passando a mão, às vezes acontece isso, mas nem sempre. Deixa eu ver. Esqueci onde que eu tava. Aí ela não gruda mais. Ela fica assim, mais nada. Você não consegue mais mexer nela. Segundo, não coloque muita água boricada. Vai ficar dura. Você não vai conseguir esticar, vai ficar igual uma pedra. Ai, vai ficar igual uma mesa. E o terceiro, não coloque muita cola. Vai perder a cor, né? Vai perder a cor da slime. E ela pode ficar muito fluffy e pode ficar grudando toda hora. Mesmo se tiver no ponto, vai parar de ficar no ponto. Tá bom? E essas foram essas dicas para vocês não fazerem com slime, tá? E bye, bye, bye!